Fala pessoal, bom dia pra vocês. Olha aí, tá escuro ainda. A gente já levantou pra ir fazer a pescaria. Vamos pra expedição. Hoje é dia 22 de julho de 2023. Vamos ver. Essa expedição vai ser top. Olha aí, 7 horas da manhã pra trabalhar. Não, são 4h26 da manhã pra ir pescar. E o povo levanta, né? Valeu, galera. Vamos dar uma organizadinha nas coisas agora e bora pro rio. Ali, essa bagagezinha aqui vai lá nos 2 caiaquezinhos lá embaixo. Vamos ver, depois de pronto aí, montado ali, vamos ver se coube ou não. Mostra pra vocês mais ajeitadinho no caiaque ali. Valeu! Tu vira aqui só pra mim entrar. Aê, meu povo! Dá uma olhadinha na carga que foi nos caiaques aí, ó. Caiaque do parceiro. O meu tô com as vira pra pesca aqui. Dentro lá. Atrás aqui do bagageiro cheio. E é isso aí. Deus nos abençoe na descida. E vamos nessa. Por que o meu tá enganchado? Hein? Olha lá na nossa frente, amor. Primeira descida da equipe. É? Primeira descida da equipe. Primeira descida. Olha lá, olha na beira. Aham. E é rasinho aqui, ó. É uma cabeceira de praia, ó. Então pela largada não andou 3 km? Pois é, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aham. Já comeu? Não. Mergulhou. Você pega um desse, você não solta não, tá? Beleza. Vamos pescar aqui, cara, ó. Pau, nós joga aqui. Só enrosco, né? Porque... Não. E tá baixo ali na frente, é. Não tá ruim de jogar aqui? Pois é. Olha que estreitinho que tá ali na frente, ó. Então, se já arriscar aqui, mas eu... Rapaz, mas acho que vamos enroscar, né? Não pode jogar aqui no rosto, né? Aqui é enrosco, né? Ó. A prainha é top, hein? Bonita prainha aí, ó. Aquela que nós estávamos olhando no mapa lá é mais ou menos assim. Lado aqui, né? É.
Pois é, agora veio contra. Trechinho da Ponte Nova até a Barra. Um lugar aqui que nós fazemos um almoço, um canto, aonde? Tinha que pegar um lugarzinho com sombra, né? Então barranco alto ali, ou nós desce aqui para baixo um pouco. O intuito era voltar a pescar aqui? O intuito é descer e seguir ou voltar a pescar aí? Se descer, nós não sobe aqui não, né? É, isso que eu tô... Você acha que nós encosta ali ou não? É, o barranco é alto também, né? Pois é. Então nós encosta mais aqui embaixo, que acha um cantinho embaixo. Se quiser dar uma olhada, podemos olhar também, né? Não. Aqui assim. Sim. Vamos lá, pessoal. Aproveitar a sombra, parada para almoço e dar uma pescada. Fala, pessoal, olha aí. Riozinho tá top. Média da descida já deu 5 km aqui. Próximo de Agora, 6. próximo de 6. O parceiro tá fazendo uma clareira aqui para nós conseguir entrar ali pra gente fazer um almoço. E as naves estão ali, no estacionamento. Olha ali. Então aí, os bichão. As pegadas de anta grande aqui, hein? Hã? As pegadinhas de anta grande aqui. Aí. Ninguém mata, né, Luciano? É. Ninguém come, então assim, não é que ninguém come. Todas as pessoas hoje fazem um salame de anta, embora é muito bom, né? Aí chegou o acampamento. Olha aí. Tá vendo? Carreteirinho. Garantia boa, o parceiro já tá dormindo ali. Esperando deitado. Bora que de tarde tem um trecho longo ainda. Já pegamos a janta? Já. Peixe não, piranha. Aí, ó.
Assada. Cara, olha que lugar bonitinho ali, ó. Parece a capivara. Parece a capivara. Aí. Primeira corredeira. Eu vou passar por aqui. Sei lá. Olha que lugar bonito aqui, ó. Olha aí, cara. Ó, o cara pode estar ali pescando no lugar desse aqui, cara. Isso aqui tá vendo quilômetro 8, né? Show de bola, vamos ver. Essa pedra, essa travessa. Olha aqui, rapaz, batendo do meu lado aqui. Tem uma isquinha pra pacu ali. Se tivesse com ela ia ser boa. Tá saindo agora lá. O tamanho daquela capivara, mano. E a outra vai descendo lá. Olha o tamanho. Olha só, rapaz. Olha o tanto de capivara. Olha o cordão. Vai ter mais outra lá atrás. Olha o cordão lá, fiotinho. Meu Deus. Olha lá, dá do tamanho
Ó a última lá, ó. Você tá brincando, cara? Grande, hein? Aí, ó, prainha top tem umas quantas, ó. Só que essa aqui já não era uma prainha boa de acampar. Ó. É. Cuida os tocos aí, se não tem toco na frente, hein? Aqui tinha um. Aqui se nós não rema, nós não sai do lugar. Olha que paradeira aqui. E o vento tá contra ainda. Tá aí, parceiro. E aí? Que não chega, que tanto remo não chega. Tá doido? Já foi 10 de batida de remo, né? Desde a 1h30 da tarde, moço. É doido? Vamos tomar uma pinga. Ó, tomar a pinga. Vamos lá. Sim, senhores. O dia já tá se esgotando. A raridade que a gente achou ali, ó. Erva cidreira. Fazer um chá. A verdadeira erva cidreira. Nativa. Fazer aquele chá. Vamos ver aqui. A gente tem mais uns... Tem mais 1 quilômetro para baixo ainda. Aí a gente chega no local do acampamento. Aí, pessoal. Vamos parando aqui. A prainha aqui, a gente vai fazer um acampamento aí. Parceiro lá. E aí, né, parceiro? É aqui. Se você concordar, é por aqui que vamos. E é isso aí, vamos fazer um acampamento, recolher uma lenha, pegar umas iscas. E aqui. Aqui nós desce pra pegar isso, pô. Pegar isso mais embaixo, né? Aqui? Pô, lindinha. É isso aí. Pegar isso lá. Vai dar bom. Aqui andou gente, que eu tô vendo rastro de botina. Pois é. Lenha, né? Vamos ver se a gente acha uns pau bom pra nós usar de lenha. Nem precisa ser muito bom, sendo lenha tá joia. Aí. Ui, ui.
Pera aí que... Opa! Deixa eu ajeitar aqui o chão, parceiro. Não, nós não faz fogo hoje, nós vamos morrer de frio. Hoje estamos fritos. Não morre não. Fogo sai ou sai? Só com a pederneira, né, parceiro? Rapaz do céu, ele vai, né? Já pegou e apagou. Aí pega de novo. Ali, quem disse que não faz? Aê, parceiro! Show de bola! Olha aí, ó. Ó, aí. Ó a fogueira lá. Só da pederneira. Deu uma canseirinha, mas... normal. Pega, né? Normal. Fala, senhores, olha aí, ó. Fogueirinha. Vamos fazer começar a janta agora. Começar o quê, parceiro? Começar a janta. Eu vou fazer um chá pra ficar calmo, pra Ali nós o parceiro dormir. fazendo o chá. O chai. Um chai aqui, mas é o chá forte, daquele de matar. Cristo, parceiro. Do chá de cidreira. Olha ali. Aí vou pegar água aqui na caixa. Pegou a água na caixa d'água. Pronto. Pronto. Agora é só botar para ferver. E tchau. Ali já montamos as barraquinhas. A minha barraca do parceiro tá aqui. E é isso aí. Falta pôr o peixe no fogo. Esse aí logo sai.
Você queria o peixe assado? Olha lá, meu filho. Mostra lá a grelha. Tá aqui, ó. Lá vai, ó. Ei, Ó. beleza. Aí o peixinho na brasa. Falando pra você que nós ia fazer o peixe, rapaz. Tem miséria não, ó. É assim que funciona. Assim que vai. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, parceiro. Bom dia. Aí, sol nascendo. Lá nem saiu ainda, a gente já tá levantando. Não sei o porquê, porque podia dormir mais. O sol tá nascendo ali pelas 6h24 da manhã. Já tá queimando a água ali, ó. Acho que é pra esquentar. É, meu povo, tudo jóia? É isso aí, vamos lá. Ver se a gente pega umas isquinhas agora. Fala assim, parceiro. Recolher as barracas aqui. Hein? Diga. Falando aqui, ó. Ficou bom o gelinho ainda, ó. Não ficou? Isso, ó. Ele diminuiu, afinou. Ó, o banco ele grudou um no outro aí, eles Então, mesmos se conservaram, né? É aí, ó. Ó lá de baixo. Tá bem bom, bem grande. Só Pois o de é. cima que foi diminuindo. Cadê a esquinha? Show de bola. Traga aqui. Aqui. Tá gravando aí? Não? Se eu estiver gravando aqui, só pra não te atrapalhar. É, molhou um pouquinho a caiaca, né? Molhou um pouquinho. Vê que a galera vem só que ali assim, para. É. Pra cima só os Pombo. Vou fazer um pouquinho de chá. Coloquei pouca folha dessa vez, só pra não ficar tão forte, entendeu? Eu gosto de usar madeira também, sabe? Eu vou tentar secar e... Vem, pá, a promessa tá boa, viu? Fica passando, voando aí, né, Luciano? Você quer que eu lave a galinha? né? Essa cebolinha aqui dá pra Opa! guardar. Né? Eu vou dar uma esquentadinha naquele arroz. Quem quiser um tira torto. Café da manhã, né? É, ué. É tira torto, moço. Fala. Pra vocês é outra coisa. Vocês falam o quê? De requentar o arroz ali? É. Ser no sul. Não tem uma A comida esquentada aí. requentado. Pra nós é. Pai, essa panelinha sua é boa, mas ela dá uma... Não vou nem mexer, ela gruda, ela queima bem o fundo, hein? É. Ah? Ela é fininha, né? Aí o fogo. Mas não tô falando assim, é criticando, é falando que fininha é ruim de você pegar o ponto que ela chega quase que grudar, mas é muito prática, né? Pequeninha, prática. É bom que ocupa pouco espaço.
Não, esse é o que nós estamos falando, você entendeu? Essa aí que é a parte interessante da história. É como que é essa panelinha e o que mais? Panela, frigideira. Ah, ela tem uma frigideirinha. Panela, frigideira E a chaleira? e a chaleira. Comprou no Mercado Livre ou na China? Na China. Não sei se eu vou fazer cagada ou não. Eu tô jogando uma pitadinha de sal por cima. E falta agora eu salgar demais. Aí nós vamos ter que comer assim mesmo. Vou jogar no arroz? É. Jogando um pouquinho aqui, aí você mistura ele frio. E depois quando você pingar a água para ele esquentar, entendeu? Uhum. E aí, pessoal, hoje segundo dia da expedição. A gente tá acampado logo aqui em cima, depois do Sarandi aqui, o acampamento. Hoje a gente tem só 6 km para fazer. Aí hoje a gente vai aproveitar pescar. Ontem a gente mais andou para chegar no acampamento e fazer um mapeamento. Esse trecho que a gente está fazendo aqui, a princípio, que eu e meu parceiro sabe, ninguém fez ainda de caiaque. Aí a gente está fazendo e mapeando ele para futuras expedições. Quem sabe ser meio um ponto fixo assim que a gente possa fazer sempre. Tem muita prainha, muito lugar bom de pesca nessa região aqui. Aí o poção que tem aqui, ó, que a gente tá. Logo para trás aqui, para cima aqui, tem uma lagoa. Então é isso aí, pessoal. Vamos ver se sai algum peixe hoje para o almoço. E que Deus proteja nós aí no resto da descida aí do percurso. Valeu, parceiros. A gente saiu lá do poço que a gente tava, subimos o rio agora, pra cima do local do acampamento. Acabamos de chegar aqui, vamos ver se aqui sai um peixinho aí, pelo menos pra gente fazer o almoço hoje. Que sossego, que tranquilidade. Ei, maravilha, hein? Fala, senhores, bora levantar o acampamento. Aí, todo limpinho. Ali ficou onde foi feita a fogueira, mas já tá Lixo, zero. já tá sem perigo de fogo. Lixo zero na prainha. Se todo mundo fizesse assim, até peixe no rio acho que tinha mais.
Tá melhor. Então bora. Começar a descida de volta. Isso aí, né, parceiro? É isso aí. Tamo junto. Em qualquer espaço com banco, tem frigideira sobrando aqui, abrindo embaixo. Então eu tenho que acrescentar mais um pedacinho de linha pra pôr embaixo. Terminar a parte do fogareirinho. Bom, o fogareiro faz igual, mas terminar para ter mais estabilidade, sabe? E outra assim, ó. Eu tô fazendo assim, o fogareiro vai ficar no bujão e o suportezinho do lado que a panela vai em cima, sabe? Sim. E só a copla do ladinho. Então assim, em cima ali, tá? São essas prioridades que você vai vendo. Né? Esse aqui é o poço da manga que o povo fala. Ele tava falando manga ali, ó. Aham. Tudo é fruta. Aí, alguém acampou aí também, ó. Hã? Alguém acampou por aí também, ó. Eu vi gente por esses dias aí. Ah, o cara quer ficar lá naquele grupo de gente. Olha que lugar bom. Aqui é lugar de você correr. Aqui é o É. Aqui, ó. Aqui, ó, né? Aqui, ó, hein? Aí, senhores. Paradinha pro almoço. Já é meio-dia agora. Aí, vamos parar nesse lugarzinho top aqui, ó. Andei, parceiro. Peixinho frito aqui pro almoço. Fazer um filezinho de peixe frito, né? Temos que nos alimentar, né? É. E os peixinhos estão querendo bater na linha ali. Carninha para arroz. Parceiro picando o peixinho. É, tem vida melhor, mas não presta, né, parceiro? Vamos terminar a descida agora. Saímos agora do almoço. Ainda a gente vai descer mais para baixo. Vamos dar mais umas batidinhas ainda, ver se pega algum peixe ainda. E agora pro fim só faltam uns 300, 400 metros pro ponto de chegada. É isso aí, galera. Lá vai o parceiro lá na frente. Aí, pessoal. O parceiro tá escondido lá no mato lá. Desceu só nós dois. Primeiros aí a fazer a descidinha da Ponte Nova até na Barra. Lá assim na frente mais ou menos, depois daquele Sarandi é o porto que a gente vai atracar já. E é isso aí. Show de bola. Agora estamos dando uma alinhada de espera aqui. Ver se pega algum peixe. Graças a Deus, nossa descida foi boa. Deus abençoou nós aí com pelo menos para tirar para, digamos assim, para café, almoço e janta a gente tirou. Deu muito boa a descida. Vamos lá só. Agora são 3h15. Nossa carona vai chegar aí pelas 4, 4h30. Até lá a gente vai ficar nesse pocinho aqui. Vamos dar uma pescada agora aí. Aí se pega uns peixes aí.
Fazer uma brincadeira agora. E é isso aí, pessoal. Na hora de ir embora eu dou mais um alô pra vocês. Como dizem aqui no Mato Grosso, tchau, obrigado. Uma curvina. Lá em cima, você viu? Você viu, né? Ó, entrou de novo. Sério? Não acredito que tomou aqui. Joguei, ela entrou, parceiro. Aí deu boa. Não, agora foi piranha. Aquela não foi, que a subida estava inteira, entendeu? Igual a mamãe. Rapaz. Senhores, boa noite. Olha aí o fim da pescaria. Chegando em casa, descarregando os caiaques. Aí, ó. Os parceiros que foram buscar nós. Olha o Pedro. O Pedro vai ver as filmagens depois das fogueiras lá. Depois, hein? E resultado? E resultado. E resultado. É isso aí. Valeu, pessoal.